No próximo episódio de Sanctuary. Going in. Where? In there. Os vírus informáticos podem atrapalhar muito, principalmente se tiverem a forma de um velho inimigo. And now for my next trick. What the hell just happened? Flatline. Sanctuary. Novo episódio. Esta segunda, às 9 da noite. Só no Sci-Fi. Imagine mais.